Olá. Controle do tratamento de água e envenenaram tudo. Eu vou acabar com isso, garoto. Você vai ver. Você não vai acreditar. Depois do nosso helicóptero cair, não lembro de muita coisa. Lembro de estar num campo, andando com outras pessoas. Queria falar com elas, mas não conseguia. Não saía som nenhum. Tinha uma névoa em volta. Meus olhos doíam, as narinas ardiam e tinha um gosto ruim na boca. Lembro de ver a Faith. Ouvia ela também. Eu não sei se ela estava lá mesmo ou não. Eu estava consciente de tudo. Sabia que estava preso, mas a preocupação era anulada pela sensação de euforia. Era bênção, recruta. Fica bem longe dela. Tratamento de água e envenenaram tudo. Eu vou acabar com isso, garoto. Você vai ver. Eu fiz um suporte de peixe para defumar. O próximo vai ser de Uaket. Como é que é? Quê? Ah, dá uma confusão agora. Mas você ficaria orgulhoso do que ele está organizando o pessoal. Você não vai acreditar no que estão fazendo com aquela bênção agora. Estão jogando direto na água. É terrível. Dá uma confusão. Belos disparos na defesa da cadeia, recruta. Ele está organizando o pessoal. Bom trabalho na cadeia, gente. Olá, moça. Cara boa, senhor. Vai, Cougar! Você fez bem aqui, recruta. Tomaram controle do tratamento de água e envenenaram tudo. Eu vou acabar com isso, garoto. Se virar, você vai sem ajuda de ninguém. Tomaram controle do tratamento de água e envenenaram tudo. Eu vou acabar com isso, ver, garoto. Você vai ver. Que bom te ver, meu bem. Não é exatamente o... Tem um segundo pra mim? Ei, agente, podemos falar um minuto? Pegar um lugar seguro desses pra gente? Temos um trabalho importante aqui e ele é deter a Faith. Ela tirou tudo de mim. Meu trabalho, meu casamento, até meu filho. Tudo por causa daquela bênção. Você faz parte da equipe agora, dos Cougars. Somos um time que ajuda um ao outro. Preciso da sua ajuda agora, agente. Sabe a nossa estação de tratamento de água? A seita tomou conta e começou a encher ela de bênção. Dá pra acreditar? Direto na água pra beber? Que tipo de monstro faz isso? Bom, ela não vai mais se safar com isso. Vou ser direto contigo. Temos que acabar com isso rápido. O que me diz? Não pensei que passaria meus últimos dias na Terra logo aqui. Faith sempre sai ganhando. Desculpa, não
queria rir. Fico muito feliz desse forte ainda estar de pé. Não pensei que passaria meus últimos dias na Terra logo aqui. Essa névoa fode com a pessoa. Obrigada pela luta na cadeia. Para passar a noite fora em Holocaust. Outra noite eu estava vigiando o laboratório de drogas embaixo da Fly Shop. Vinha todo tipo de barulho horrível do porão. Acho que eles têm toda uma leva de anjos trancados lá embaixo. Nós temos nossa base, graças a você. As terras daqui eram tribais até os rancheiros e o governo as dividirem. Agora o portão do Éden tomou conta. É um milagre ainda ter animais aqui. Disparos na defesa da cadeia, recruta. Deve ter parado de atacar desde que o agente apareceu. Quem será? Todo caçador precisa de um bom chapéu para... O que você pensa que está fazendo? Carrapatos e paciência para o tiro. Ei, amigo. Que bom te ver, moça. E aí, parça? Me cubram, estou a subindo. Gente era pra estar sendo entendido. Mas acho que a Faith está bem feliz que a gente está preso em um lugar só. O que você tá fazendo? Merda, tudo que a gente precisava. Quem é que tá aí? Olho vivo, temos visitas. Avançando! Avançando! Tenham cuidado! Quem disparou essa coisa? Recarregando, me proteja! Certo, que se foda, vou pra cima dele! E aí, colega? Tô vendo! Como está, senhor? Caraca! Se vira uma mulher flutuando, é a Faith. Acabou! Acabou! Oi, moça, como vai? Oi, cara. O delegado está por aqui em algum lugar. Cobertura, vou avançar! Me protege, tô indo pra cima! Que foi isso? De urso, extermínio de lobo, um cervo órfão. As pessoas de Falls End gostam de bicho. Então... Não deixa a Faith levar você pra benção.
uma bala se não parar com isso.
de emergência destravadas. Escutam só, a Resistência arranjou uns equipamentos novos. Dê uma olhada na próxima vez. Não parem de falar nos canais de comunicação. Os Edenetes estão putos por causa do tratamento de água. Acho que não gostam muito de você. Ótimo trabalho, agente.